Fala galera, aqui quem fala é o manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E nesse vídeo, eu vou comentar alguns assuntos e novidades muito interessantes a respeito do Fortnite Battle Royale. E bom, como hoje é quinta-feira, hoje de manhã foi lançado o desafios da sétima semana dessa temporada, que no caso é a primeira semana de desafios da Sky. Então na próxima quinta-feira já vai ser liberado o estilo sombra e espectro dessa skin dessa gente aí do passe de batalha. E, como os desafios foram liberados hoje, também lançou né, a nova cutscene da Sky, que não foi diferente das outras cutscene. Essa aqui também ficou muito sensacional. Olhem só esse pequeno vídeo aí. Na moralzinha, manos, eu achei essa cutscene a mais engraçada de todas. A Sky e o Miausculo estavam jogando Jenga, o Miausculo acabou perdendo, né, tadinho dele. Ele ficou todo irritado, mas eu fiquei com a impressão que eles focaram mais até no Miausculo do que na própria Sky, tá ligado? De qualquer forma, um outro, né, pequeno vídeo muito bem feito novamente. Aí, pela Epic Games, deixa nos comentários se você gostou também dessa cutscene ou não. E aproveitando aqui, ainda falando desse assunto, é que todo mundo sabe que ainda falta ser liberado a cutscene do último agente desse passe de batalha. Que é o Midas, que vai ser liberado na nona semana dessa temporada, daqui exatamente duas semanas. Mas uma coisa muito interessante é que já foi encontrado dentro dos arquivos do jogo pelo Liquor Insider Battle Bus o desenvolvimento dessa cutscene do Midas que vai ser lançada, como eu falei, daqui somente duas semanas. Mas como eu acabei de falar, essa cutscene não foi totalmente finalizada por parte da Epic Games, por isso ele acabou vazando somente os movimentos do Midas nesse pequeno vídeo de introdução dele. Não foi vazado a aparência do quarto do Midas e nem a Música da cutscene dele de qualquer forma, um vazamento bem na hora para mostrar para vocês. Olhem só essa animação aí do Midas. Como deu pra ver, a cutscene do Midas vai mostrar ele caminhando pelo seu quarto e ele transformando o capacete do Cavaleiro Negro em ouro, já que todo mundo sabe, né, que o Midas tem o um poder aí do toque dourado. Só que como eu falei antes, essa cutscene do Midas não foi ainda totalmente finalizada pela Epic Games, pode ser, né, que até o lançamento desse pequeno vídeo eles vão alterar algumas coisas, mesmo assim, achei um vazamento bem interessante para ser mostrado aqui nesse vídeo. E, manos, olhem só, outro assunto que eu quero comentar com vocês é sobre o Deadpool. Todo mundo sabe que a skin do Deadpool finalmente vai ser lançada, lançada no jogo amanhã de manhã para alegria né, de toda a comunidade e uma coisa muito da hora é o que foi postada hoje lá no twitter oficial do Deadpool, isso mesmo olhem só esse post aqui começando amanhã eu vou arrasar na minha festa vai ter música, tacos e também vários Deadpool, confia em mim você não vai querer perder aí na imagem né, tem o iate, o local do miausco todo decorado aí com coisas do Deadpool e como eu já falei no canal Deadpool né, vai dominar o iate do miausco ou seja vai ser um local né, modificado no mapa amanhã por isso Amanhã, quando vocês entrarem no jogo, né? Todo mundo é bom cair lá no Yacht pra ver se de fato a festa aí do Deadpool vai estar tá boa ou não. E, manos, uma coisa muito interessante é sobre o miúsculo Tipo assim, o Deadpool né, vai chegar no Yacht, que é o local do Miausculo. E o que, que vai acontecer com ele? Será que o Miausculo vai se unir ao Deadpool ele e o Deadpool né, vão estar ao mesmo tempo dentro do Yacht? Ou será que o Deadpool vai chegar chutando o Miausculo de lá? Sinceramente, eu não sei o que vai acontecer com o Miausculo, mas uma coisa muito interessante é essa teoria enviada lá no Twitter pelo Enzo. Olhem só que eles. Escreveu aqui para mim. Vagab, estava vendo teu vídeo falando que o Deadpool ia ficar no iate e também me perguntei sobre o Miáusculo. Daí vi essas coisas novas em fontes salgadas: uma caixa de correio espectro. Essa caixa, na verdade, né, já está no jogo há um bom tempo, não significa nada, mas as outras coisas que ele comentou aqui de fato são muito interessantes: um carro que dá impressão de mudança, uma caixa, uma corda para os exercícios e uma cadeira de ouro. Então será que o Miáusculo vai se mudar junto com o Midas pra fontes salgadas na Casa Azul? Mano, essa teoria é Faz um certo sentido, por quê? Porque, se vocês não sabem, já tem um tempo né, que tem tá rolando uma pequena história né, dentro do mapa a respeito da cadeira dourada do Midas. No começo da temporada, a cadeira do Midas era encontrada na sala de reunião lá na agência. Só que logo depois ela sumiu de lá. Ela foi encontrada depois num arbusto próximo à agência. Depois foi encontrada numa canoa e por último ela foi encontrada dentro de uma caçamba de uma pequena caminhonete. E na última atualização massiva da versão 12.30, essa mesma caminhonete que pegou a cadeira dourada. Do do Midas se encontra na frente dessa casa azul em fontes salgadas. E você pode encontrar a cadeira do Midas num quarto dentro da casa, como dá pra ver aí no vídeo de fundo. Tudo dá a entender que alguém roubou a cadeira do Midas, correto? Só que uma coisa interessante é que dentro dessa casa você também pode encontrar uma corda que lembra demais, né? Os exercícios aí do miásculo E também uma caixa de papelão né, que também faz referência a um gato, né? Ou seja, será que o Midas, na verdade, ele não foi roubado? Ele se transferiu para essa casa em Fonte salgadas junto com o miásculo? Bom, é uma teoria que pode sim fazer um certo sentido, mas ao mesmo tempo também não faz sentido, já que eu não vejo motivo do Midas sair da agência para ir para Fonte Salgadas, tá ligado? Só se ele quis arranjar somente uma casa pro Miausculo, já que o Miausculo amanhã, pelo jeito, vai ser totalmente dominado pelo Deadpool. É uma teoria que pode fazer sentido também, de qualquer forma. Eu achei um assunto bem bacana pra trazer aqui nesse vídeo. Por isso, comenta aí a sua opinião sobre essa pequena história no jogo. Se você acha mesmo que o Midas se mudou para Fonte Salgada junto com o Miausculo, já que os dois são grandes amigos? Ou será que o Midas só foi arranjar uma nova casa pro Miáusculo? Ou até mesmo será que o Midas de fato foi roubado por alguém? Alguém roubou sua cadeira dourada? Eu acredito um pouco mais na teoria de que o Midas foi roubado, tá ligado? para mim, pelo menos faz um pouco mais de sentido. De qualquer forma, né, são apenas teorias, nenhuma delas é 100% confirmada. Mas eu acho sempre bacana trazer teorias no canal pra gente discutir né, sobre o assunto e segredos da história do jogo nessa temporada. E bom, manos, agora que eu falei sobre o Deadpool, eu quero falar sobre o telão de. De bobinas traiçoeiras. Como eu comentei no vídeo de ontem, desde a atualização dessa semana da versão 12.30 de vez em quando nas partidas alguns jogadores estão relatando que o telão de bobinas está com aquela imagem da lhama pulando com várias cores, tá ligado? Que como já comentei no canal também, é um teste de áudio e vídeo que a Epic Games faz de vez em quando no mapa, geralmente indicando um futuro evento ao vivo. E tem muita gente comentando que na verdade vai ser colocado nesse telão de bobinas super em breve o trailer do Deadpool tipo assim, todo mundo tá ligado que as últimas skins, pacotes lançados, sempre tem algum trailer feito pela Epic Games. Então, quem sabe o Deadpool é né, possivelmente, na verdade, vai ter um trailer também. Então tem muita gente comentando que o trailer do Deadpool né, vai passar no próprio mapa aí no telão de bobinas traiçoeiras. É uma teoria né, que faz um certo sentido. Só que, claro, nada confirmado também, ok? E rapaziada, todo mundo deve saber, já que todos os jogos de tiro que existem praticamente sofrem com hacks. E o Fortnite, é claro, também não escapa disso. Tem muitos hacks dentro do jogo. E um dos Hacks mais conhecidos é o aimbot que é o hack, né? Que quando você dá um tiro no oponente, sempre é um headshot. Só que, tipo assim, uma coisa bem engraçada e interessante é que, pelo jeito, a própria Epic Games colocou um hack dentro do jogo, que é com os capangas. Todo mundo sabe que os capangas foram lançados nessa temporada e você encontra os capangas nas bases Espectro e também nas bases sombra e os capangas né, sempre atiram em você caso você não esteja disfarçado. Só que eles não atiram né, com muita precisão, geralmente eles erram, você consegue consegue matar eles facilmente, ou seja, geralmente eles não são um problema durante a partida. Só que de vez em quando você pode encontrar algum capanga que tá de embote. Eu não tô zoando. Esse clipe foi retirado da live do ninja e ele tava né lá na sua partida na agência onde tem os capangas espectro e ele foi fugir de jump e o capanga simplesmente humilhou o ninja como dá para ver agora nesse vídeo aí, olhem só. Are you fucking kidding me? Whoa! Como deu pra ver, manos, o Capanga praticamente não errou um tiro no ninja, estraçalhou o ninja no ar, coitado, né? Então, tipo assim, se você tá numa partida, num lugar que tem a Capanga, é bom você matar eles, né? Enquanto eles estão distraídos, porque matar Capanga é muito fácil. Mas caso você tenta fugir no jump, né? Como aconteceu com o Ninja nesse clipe, e o Capanga do lado avistar você, ele pode humilhar você, como foi no caso do vídeo, de qualquer forma, um vídeo bem engraçado que eu queria mostrar para vocês aqui. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo deixe nos comentários a sua opinião sobre os assuntos que eu falei aqui, qual que é a sua teoria sobre a cadeira dourada do Midas que agora se encontra numa casa azul lá de fontes salgadas, e também se você gostou da cutscene da Sky que foi liberada hoje no jogo, e também para você ficar esperto né, com os capangas porque como mostrei numa cena da live do Ninja os capangas podem ser mortais de vez em quando, e se você gostou do vídeo manos, deixa o like porque não custa nada e me ajuda muito, e não se esqueça também de mandar esse vídeo para os seus amigos que adoram saber das notícias e novidades, e também Aquele seu amigo, né, que gosta muito da skin do Midas, pra ele já ficar sabendo do vazamento da cutscene dele, que vai ser liberada somente daqui duas semanas. Mas, como eu mostrei no vídeo, a cutscene não foi totalmente finalizada pela Epic Games, mesmo assim, uma parada bem bacana, né? Então é isso, manos. Aquele abraço, se vemos o próximo vídeo. Valeu, falou E eu fui!